Eu não sei se você sabe, mas a tolerância ou a intolerância à lactose tem tudo a ver com a evolução. Até cerca de 9 mil anos atrás, o único leite que a gente, ser humano, tomava era da nossa mãe, o leite materno. E isso perdurava, no máximo, até os dois anos. Depois dessa etapa da vida, a gente parava de produzir a enzima que digere a lactose, a chamada lactase. Com o advento da agricultura e a criação de animais domésticos com o intuito também de obter leite, as vaquinhas, nós passamos a tomar leite depois da fase adulta. O problema é que a maior parte dos seres humanos não produzia mais a enzima que digeria a lactose do leite. E esses seres humanos que tomavam leite sem digeri-lo direito sofriam de diarreias muito fortes, e com isso, desidratação, e com isso também morriam às vezes, já que não existia qualquer tipo de tratamento ou coisa que diagnosticasse esse problema naquela época. Os indivíduos que toleravam a presença da lactose, que produziam, por causa das suas informações genéticas, a lactase durante toda a vida, tinham mais chance de sobrevivência porque se aproveitavam de um alimento muito nutritivo, que é o leite. Aqueles que não conseguiam digerir muito bem tinham menos chances de sobrevivência e deixavam menos descendentes. Então, se você não digere a lactose, se você é intolerante geneticamente a ela, é porque você vem de uma linhagem humana que lá no passado já sofria muito pela incapacidade de se aproveitar do maravilhoso e multiuso leite. Eu me chamo Guilherme, eu sou professor de biologia e te convido. Vem comigo. O tatuzinho curioso já está se perguntando, Prof, por que você falou tanto de leite na introdução da nossa aula, se o nosso assunto é glicídios? Porque o leite ele tem lactose. E lactose, pessoal, é um glicídio, que também pode ser chamado de carboidrato, que também pode ser chamado de açúcar. Como assim, professor? Carboidrato, açúcar, glicídio é tudo a mesma coisa? Ah, talvez, tá? Talvez não no senso comum, mas na bioquímica é. Tudo a mesma coisa. Então quando a gente fala do açúcar de cozinha que é doce, ele também pode ser chamado de carboidrato. A eu pensei que carboidrato era tipo farinha, tipo aquilo que tem na mandioca, também. A gente pode lembrar também que a celulose é um carboidrato. A gente pode lembrar que a celulose é um açúcar ou um glicídio. Tira da tua cabeça que açúcar é tudo aquilo que é doce. Isso é no senso comum. Na bioquímica, açúcar é tudo aquilo que vai ter carbono conjugado à água. E daí que vem o nome carboidrato. Carbono hidratado, hidrato de carbono, água com carbono. Então, se a gente estiver falando de glicídio, de carboidrato ou de açúcar lá na bioquímica, é tudo a mesma coisa. Não importa se é doce, se não é doce, se é estrutural, se é energético, é tudo a mesma coisa. Por exemplo, você pega um papel. O papel é cheio de celulose. Celulose é um açúcar. Ah, professor, mas não é doce. Realmente não é doce. Como um pedaço de papel. Não é doce, mas é um carboidrato. É um açúcar, é um glicídio. É tudo a mesma coisa. E olha que interessante, na bioquímica às vezes a gente tem uns atalhos. Por exemplo, a maior parte dos carboidratos vai terminar com o radical ose. Então quando a gente fala de glicose, galactose, lactose, frutose, sacarose, celulose, ribose, tudo que termina com ose, é glicídio, é carboidrato ou é açúcar, que é tudo a mesma coisa. Às vezes, inclusive, os cientistas ou as pessoas, assim, nas questões de vestibular mesmo, a gente fala assim: as oses. O que, que são as oses? São os glicídios, ok? Então, se aparecer alguma coisa sobre as oses, você já sabe do que, que a gente está falando. Massa! Agora vamos lá, as funções. Quando eu falo de função, gente, de qualquer coisa que a gente vai ter ao longo de todo o nosso curso aqui. Ó, quando eu falo de função, lembre que função tem tudo a ver com a prova do Enem. O Enem não gosta de decoreba. O Enem não quer que você saiba as coisas simplesmente por saber. Ele quer que você saiba aplicar, às vezes, a função, a inserção daquilo no seu cotidiano. E é isso que a gente vai falar agora. A primeira função dos carboidratos dentro dos organismos é a função energética. Lembre-se que carboidratos podem ser a fonte primária de energia no seu corpo. E o que é a fonte primária de energia, professor? É a quem o nosso corpo, a nossa célula recorre por primeiro quando precisa de ATP. Você precisou de energia, você precisou dessa moedinha energética que a gente vai estudar lá no futuro. De maneira imediata o teu organismo, as suas células vão procurar quem? Os glicídios, principalmente a glicose. Só tem como pegar outro composto? Tem. Só que a gente precisa transformar em glicose antes. Então você pode se utilizar de galactose. Só que a galactose vai ser transformada em glicose para depois ser utilizada como fonte de energia. E já não é uma coisa primária, digamos assim. Você vai ter que fazer uma transformação. Você pode se utilizar da lactose quebrar essa lactose lá no intestino, pegar galactose, pegar glicose e se utilizar aqui, desses compostos para produzir energia. Você pode se utilizar também da frutose, transformando ela em glicose e produzindo energia. Então, teu corpo sempre que precisar de energia, a primeira coisa que ele vai procurar sempre vai ser glicose ou algum derivado parecido com ela. Mas existe também a função energética do ponto de vista da reserva. A gente pode fazer reservas de carboidratos. Elas não são tão duradouras quanto as reservas lipídicas. Então, não é tão durador como uma gordura, como um óleo na planta, mas a gente pode sim fazer reservas de carboidratos, na forma de glicogênio nos animais e na forma de amido nos vegetais. Lembrando que fungos também têm glicogênio. Olha só que legal, o teu fígado guarda Cadeias gigantescas de glicoses, uma do lado da outra. Essas glicoses, às vezes encadeadas em 15 mil, 30 mil glicoses, formando ramificações, formam uma única molécula de glicogênio. O teu corpo, quando precisa de energia, depois que ele não tem uma fonte primária disponível ali, ele vai recorrer às reservas. Então o fígado quebra esse glicogênio, Fornece glicose na corrente sanguínea e aí você tem energia. É uma função de reserva. Mesma coisa o amido. O amido presente numa raiz de mandioca, numa cenoura, numa batata ou em qualquer semente de vegetal, esse amido é uma reserva de energia. Pensa, por exemplo, numa plantinha que vai germinar. Da onde que a planta, que ainda não tem folhas, tem energia para formar uma raiz? para portar um caulizinho para fora, para iniciar o seu processo de germinação. Da onde que ela tira energia? Da própria semente. Semente essa que carrega amido. Amido esse que às vezes a gente usa para, às vezes, perdão, a gente usa para fazer farinha. Farinha que muitas vezes carrega o nome de carboidrato. E aí você talvez já esteja se perguntando, Prof, é verdade que carboidrato engorda? Claro que sim. Você tem que lembrar que a tua vida é uma balança energética. Aqui você tem aquilo que você come. Mas a gente vai comendo, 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 comendo. Se você não gastar energia suficiente, vai subindo a balança para o lado da tua ingestão. E o que o teu corpo vai fazer? Vai se utilizar das fontes primárias de energia. Você está comendo todo dia cachorro quente, pizza e tomando refrigerante. Tem muito glicídio nessa tua dieta. Você está se enchendo de fontes primárias de energia. Toda vez que teu corpo procura energia, pô, tem uma fonte primária ali para ele. Inclusive está sobrando glicose na tua corrente sanguínea. Quando sobra glicose, o teu corpo pode pegar essa glicose e formar glicogênio lá no fígado. Mas se o fígado já está cheio de glicogênio, o teu corpo pode pegar essa glicose e transformar em gordura. Como é que a gente equilibra a balança? Fazendo exercício físico, para que você gaste todas essas fontes primárias e, inclusive, consiga gastar as reservas. Então, claro que carboidrato engorda, porque ele é a nossa fonte primária de energia e, pior, se ele começa a sobrar no seu corpo, ele se transforma em gordura, ele pode ser convertido em lipídios. E a gente vai entender no futuro por que é legal transformar em lipídios e não guardar a glicose na corrente sanguínea, beleza? Continuando então, a segunda função super importante dos glicídios é a função estrutural. O que, que é essa função, professor? É quando o glicídio assume a função de dar forma e sustentação a alguma coisa. Pensa numa árvore. Uma árvore não tem esqueleto como você, como eu. Eu estou em pé aqui porque eu tenho um esqueleto, a árvore não tem. Mas ao redor de cada uma das células da árvore, a gente tem uma parede celular rígida, feita de celulose, que dá estrutura essa célula e que permite ela se encaixar com outras células como se fosse um Lego e dá estrutura à planta como um todo. Então lembre-se que carboidratos podem ser estruturais na forma de celulose ou na forma de quitina. Quitina é essa presente no exoesqueleto dos animais artrópodes, animais como insetos, aracnídeos, os crustáceos, as centopeias. Tudo isso a gente vai estudar lá no futuro. Beleza? Outra função importante dos glicídios, gente, é a questão da constituição de moléculas. Às vezes a gente não sabe, né? Mas os açúcares estão presentes na constituição do seu DNA, do seu RNA, moléculas que a gente chama de ácidos nucleicos, que a gente vai estudar na sequência. Também tem glicose, perdão, glicose não, glicídio, formando o ATP, a adenosina trifosfato, a nossa moedinha energética, tem lá na sua estrutura química um açúcar. Um açúcar que a gente vai chamar de desoxirribose ou de ribose, tá? No caso do ATP é uma ribose, beleza? Agora vem para cá. Classificação. Aqui a gente já começa a chegar nos assuntos que são mais importantes para a maior parte dos vestibulares entender como a gente separa cada um dos tipos de glicídios e basicamente a classificação dos glicídios é baseada no número de pecinhas que a gente tem para cada glicídio. Como assim, professor? Imagine que eu tenho um glicídio aqui. Quando você tem um glicídio formado por uma única peça, você tem um monossacarídeo. Monossacarídeo. Se você tem dois glicídios formando uma única coisa, você tem um disacarídeo. Entre 2 e até 20 glicídios, pecinhas formando, você tem aqueles sacarídeos de poucas peças. No grego, pouco é oligo. Então, de 2 até 20 pecinhas formando um único carboidrato, você tem os oligo. Sacarídeos. E aí tem aqueles sacarídeos que são muitas e muitas peças. 500 pecinhas formando uma única molécula. Mil pecinhas, 15 mil, 30 mil. Aí a gente está falando dos polissacarídeos. Nesse quadro eu vou falar só dos monossacarídeos. É uma pecinha só, uma pecinha só, uma pecinha só. Esses são as bases constituintes de todos os sacarídeos que a gente vai ver na frente. E aqui a gente precisa já Falar de uma coisa importante. Esses compostos aqui eles podem ser polimerizados. E o que, que é isso, prof? Polímero lá na química é a repetição de algumas moléculas. Você pega uma molécula, gruda com outra, gruda com outra, gruda com outra, gruda com outra, repete, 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 você tem um polímero. Na biologia é a mesma coisa. Toda vez que você pega uma molécula orgânica e repete, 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 formando um moleculão, você está formando um polímero. Cada uma dessas pecinhas a gente vai chamar de monômeros. Então, quando a gente está falando de monossacarídeo, é porque ela é uma única peça, um único monômero. Beleza? De sacarídeo, dois monômeros. Aí a gente tem tri. Tetra ou os oligossacarídeos, os polissacarídeos, vão ser vários monômeros. Esses monossacarídeos, pessoal, eles têm uma fórmula geral e essa fórmula geral é legal você saber. Ela é CNH2NON. -N -N. E o que é esse N, prof? É um número que vai variar na natureza entre 3 e 7. Em laboratório, a gente pode ter número N8, pode ter número n 9. Mas na natureza, entre 3 e 7. Quando a gente tem número n igual a 3, a gente tem um açúcar chamado de triose. Olha o radical aqui, ó. Ose. Triose. Número n igual a 3. Como é que ficaria a fórmula de uma triose? Presta atenção. C3 H2 vezes 3, 6, O3. Então, C3. H6O3. Isso é uma triose. E se fosse uma tetrose, professor? O4H8O4. O4. Beleza? É só você pegar aquele N e substituir aqui. Lembrando né, que aqui é uma multiplicação. Não vai pensar, ah, mas aqui o número N é 6, então aqui é H26. Não. É H2 vezes 6. Beleza? Agora dos caras que eu coloquei ali para vocês, triose, tetrose, pentose, hexose e heptose, dois eu destaquei: as pentoses e as hexoses. Por quê, prof? Porque essas, com certeza, são as mais importantes e eu coloquei elas aqui para vocês. Primeiro as pentoses. Pentose, olha só a fórmula: C5H10O5. Esse camarada é super importante. É um camarada que a gente chama de ribose. Que está presente no RNA. Lá na frente a gente vai estudar. RNA é ácido ribonucleico. Por que ribonucleico? Porque ele tem ribose. Massa, né? A gente também tem ribose formando ATP que é uma adenosina trifosfato. Essa adenosina é uma adenina ligada a uma ribose e três fosfatos. Beleza? Agora olha esse segundo cara aqui. Também uma pentose. Se chama desoxirribose, ou desoxirribose. Ele forma o ácido desoxirribonucleico, ou DNA. Esse cara aqui é uma exceção da nossa regrinha, ó. CNH2NON. Ele vai ser C5H10O4. Por que O4, professor? Porque ele é uma ribose, só que sem um oxigênio. Por isso, desoxirribose. Desoxi porque ele perde um oxigênio. E isso é importante, talvez não tão importante para um vestibular, mas já é legal você sacar que com esse oxigênio a menos é que o DNA consegue ter uma estrutura mais estável e por isso ele forma uma dupla hélice. Você estuda lá que o RNA é uma fita simples e o DNA é uma fita dupla. Da onde vem essa fita dupla dessa estrutura aqui que é mais estável porque tem um oxigênio a menos? E aí com isso a gente vai ter uma interação lá importante, tá? Depois a gente vê. Para finalizar esse quadro, as exoses, tá? Qual que é a mais importante? Todas são importantes, mas do ponto de vista do nosso organismo, com certeza a glicose. A glicose é que é a nossa fonte primária de energia. Olha a molécula de glicose aqui que interessante. Massa, né? Olha só. Conta aqui, ó, nessa molécula, quantos carbonos a gente tem, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. C... 6. Quantos hidrogênios? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então C6H12, massa. E depois, professor, olha só, oxigênios. 1, 2, 3, 4, 5, 6. C6H12, O6 é a fórmula da glicose. E o que, que é interessante? A fórmula da glicose é a mesma da frutose. E é a mesma da galactose. O que que muda? A disposição dos átomos. Então, às vezes, vai ter um átomo para cima, outro para baixo, vai ter um radical para cima, outro para baixo, é isso que muda. No caso da frutose, a gente tem uma estrutura, inclusive, visivelmente diferente, porque aqui a gente forma um hexágono com uma guampinha, né? Porque ele tem um carbono para cima, e aqui você tem um pentágono, né? E o carboninho aqui para cima. Então, é diferente, sim. Agora, aqui, ó... Olha a glicose e olha a galactose. São iguais, né, prof? Praticamente iguais. O que, que muda? Muda aqui que na glicose você vai ter esse OH para baixo, ó, e o hidrogênio para cima. Esse OH para baixo e hidrogênio para cima. Aqui muda, ó. O OH para cima e hidrogênio para baixo. OH para cima, hidrogênio para baixo. A fórmula é a mesma, a estrutura é muito semelhante. O que vai mudar é a disposição daquelas hidroxilas, daquele OH e dos hidrogênios. Massa? Finalizamos então os monossacarídeos e eu vou voltar com o próximo quadro para a gente falar dos disacarídeos. Bora lá! Vamos então para o nosso segundo quadro e último da aula falar sobre oligosacarídeos e dentro deles os disacarídeos e depois os mais importantes, mais lembrados, os polissacarídeos. Beleza? Primeira coisa, tá gente? Oligo no grego... Significa poucos. A gente falou disso no momento anterior. A gente vai ver esse radical grego em algumas partes da biologia lá pra frente. A gente vai ver os oligoquetos. A gente vai ver os ovos oligolécitos. Então, oligo é pouco. Sácaros, do grego, é açúcar. Então, esses compostos são formados por poucos açúcares. Lembrando que pouco é algo relativo. Como assim, professor? Se eu falar de poucas estrelas, eu posso falar de um bilhão de estrelas? Professor, mas um bilhão é muita. Não. Só na Via Láctea a gente tem 200 bilhões de estrelas, 200 bilhões de estrelas em uma galáxia só. Então lembre-se que esse pouco é relativo e é legal você já ter uma noção. Oligosacarídeos são aqueles açúcares conjugados, juntinhos, que são formados por duas até 20 peças, até 20 monômeros. E os mais importantes dentro dos oligosacarídeos são os disacarídeos, aqueles formados por duas pecinhas. São três que você não pode esquecer: a maltose. A sacarose e a lactose. Quando a gente fala de maltose, automaticamente na cabeça de alguns de vocês vem a ideia de malte. Senhor, malte, né? Malte, já ouvi falar. Malte não tem a ver com cerveja? Tem. O que, que é o malte? Malte é o produto da quebra do amido lá no grãozinho da cevada. Embora isso também tenha no trigo. Embora a gente, às vezes, no popular, não fale de malte de trigo. Malte é de cevada. Mas o que é isso? A semente do trigo, a semente da cevada, são cheias de amido. Quando a plantinha vai germinar, quando você coloca ela com umidade, ela começa um processo de germinação. Para conseguir extrair energia daquele amido, ele tem que quebrar o amido. E o amido são cadeias gigantescas de glicose. Uma glicose do lado da outra. Para quebrar, você vai quebrando de duas em duas. Pá, pa, pa, pá. Pa, pa. Duas em duas pecinhas ficam formando glicose mais glicose, aquilo que a gente chama de maltose. Beleza, coloquei aqui para vocês que a gente tem isso no trigo, tem na cevada, quando ela está em germinação. E são essas sementes em germinação que a gente usa para fazer cerveja, tá? Gente, continuando: sacarose, o famoso açúcar de cozinha, o açúcar que você usa para fazer receita, para fazer qualquer coisa que seja doce. Açúcar de cozinha é glicose mais frutose. E por último, a lactose, que é a união de uma glicose, como você pode ver, é a glicose que se liga com a galera, junto com a galactose, que a gente vai encontrar no leite. Galak, no grego, você já deve ter comido um chocolate de uma marca aí, Galak, né? Ou Galak. Galak, no grego, ou Galak, quer dizer leite. Quando a galera descobriu que a gente vivia numa galáxia, lá na Grécia Antiga, perceberam que essa galáxia, observada em locais sem nada de luz, formavam uma espécie de um rastro circular, espiral, e chamaram isso de Via do Leite, Via Láctea. E como a gente só conhecia essa galáxia, a gente deu o nome dela de galáxia e depois virou Via Láctea porque a gente descobriu outras. Mas está aí. Galac, do grego, é leite. Aqui embaixo, tá pessoal? Eu coloquei uma coisa que parece ser complicada, mas não é. A gente não tem que se ater a esse monte de letrinhas que está aqui, a gente tem que se ater à reação. Toda vez que você vai unir um açúcar com outro açúcar, um glicídio com outro, eles para se unir vão formar a chamada ligação glicosídica. A gente fala bastante de ligação peptídica lá nas proteínas, né? Mas aqui a gente tem uma ligação importante, a ligação glicosídica. O que, que é essa tal ligação glicosídica? Aqui você tem uma molécula de glicose, aqui você tem outra molécula de glicose. Elas juntas vão formar a maltose. Beleza, como que acontece isso, prof? Desse lado de cá você tem um carbono aqui e um radical OH. Desse lado de cá você tem um carbono aqui e um radical OH. No momento que essas duas peças vão se encaixar, esse H que você está vendo aqui, esse hidrogênio e esse OH se juntam. Então H H O vai formar H2O, vai formar água. E esse oxigênio que ficou desparceirado. E esse carbono que estava aqui, que também perdeu uma hidroxila, também ficou disparcerado, vão estabelecer uma ligação. Ligação é essa que a gente chama de ligação glicosídica. Notem o seguinte: esse processo que você acabou de ver, ele vai ser repetido em várias outras moléculas que a gente tem no nosso corpo. É a chamada síntese por desidratação. Por que síntese? Tudo que a gente estudar em bioquímica, onde existe união de coisas para formar uma outra coisa, é síntese. Sintetizar quer dizer unir. Então você está fazendo uma união, uma síntese, e ela é por desidratação porque você está perdendo uma molécula de água para poder fazer essa união. Síntese por desidratação, não esquece disso. E aí você formou a maltose, que vai ter uma ligação glicosídica. Agora vamos imaginar a situação contrária. Eu quero quebrar essa maltose. E formar de novo duas glicoses. Para poder fazer isso, eu vou fazer o processo contrário. Ao invés de perder água, eu vou enfiar uma água lá dentro. Por quê, prof? Porque esse H2O aqui ó, vai romper a ligação e um hidrogênio vem para cá e o outro hidrogênio junto com o oxigênio vem para cá. Então você fez aquilo que a gente chama na bioquímica de hidrólise. Não esquece disso. Hidrólise é a quebra, lisa, a quebra, tá? Pela presença de água. Então, para fazer a quebra, você precisa colocar água. Para fazer a união, você precisa retirar água. Isso é super importante, a gente vai ver em proteínas também. Massa, né? Agora vem para cá. Polissacarídeos ou polissacarídeos. Esses compostos podem ter de 500 a 30 mil monômeros. Eu coloquei mil porque normalmente é mais que mil, 1.500 inclusive, tá? Então, sempre que você tiver muitas e muitas... Monômeros, muitas pecinhas, né? Você vai juntando elas e vai formando cadeias, às vezes lineares, às vezes totalmente ramificadas. E esses compostos a gente vai chamar de polissacarídeos, a gente divide eles em dois grupos, os de reserva e os estruturais, de acordo com as suas funções, funções que a gente estudou no quadro anterior. De reserva, pessoal, tem o amido e tem o glicogênio. O que, que é o amido? Aquilo que popularmente a gente vai chamar de farinha. A pessoa, farinha de mandioca? Sim, farinha de trigo? Sim, farinha de milho? Sim, tudo isso é amido. A gente encontra amido, pessoal, nas algas, não todas, tá? Não em todas, mas na maioria delas, principalmente nas algas verdes, que é aquelas que deram origem ao grupo vegetal, e também nos vegetais, nas plantas. A gente vai ter na mandioca. Então a mandioca lá que é branca, né, que você pode chamar de aipim, que você pode chamar de macaxeira, não sei em que região do Brasil você vive, a mandioca é cheia de amido. Isso é uma substância de reserva. Quando a planta, por exemplo, fica privada de fotossíntese, porque está chovendo e está com o tempo fechado durante vários e vários dias, ela não consegue energia de outro lugar, ela pode pegar suas reservas de amido e se utilizar como fonte de energia, já que ela não está conseguindo receber luz do sol suficiente. Então você vai ter na mandioca, que é uma raiz, na cenoura, que é uma raiz, na batata, que é um caule e em praticamente todos os grãos. Então arroz tem amido, o milho tem amido. O próprio soja, né? A gente fala, ah, mas o soja tem óleo. Mas tem amido também, muito amido, inclusive, né? Ele é bem calórico por causa disso. A gente vai ter... É, na lentilha, na ervilha, tudo isso vai ter amido. Só so, são quase todos, né? Tem exceções? A exceção que eu consigo lembrar para vocês é a orquídea, tá? A sementinha da orquídea não tem amido na reserva, então ela vai precisar se associar a um fungo para conseguir germinar. Mas isso não vai cair na sua prova de vestibular. Depois vem o glicogênio. O glicogênio também é uma substância de reserva que, lá nos animais, na gente no caso, a gente vai encontrar no fígado e na nossa musculatura. Então, começou a faltar a nossa fonte primária de energia que é a glicose, a gente se utiliza de fontes secundárias, fontes que estão na sua reserva, na forma de glicogênio, em fígado e em músculos. Não esquece que glicogênio também está presente nas células de fungo. Tá? Células de fungo têm glicogênio, inclusive, tá pessoal, essa característica de que tanto animais quanto fungos têm reserva de glicogênio aproxima os dois grupos. Lá no passado, numa época do Linneu, o cara que classificou a biologia por primeiro de maneira mais organizada, lá na época do Linneu se acreditava que fungos eram parentes das plantas. Hoje a gente sabe, por essa e por outras características, que os fungos são mais próximos dos animais. Uma das evidências é a reserva de glicogênio. Massa, né? Aí vamos para os estruturais: celulose, quitina e ácido famosíssimo hialurônico. O que, que é a celulose? Celulose a gente encontra basicamente nas paredes celulares das células vegetais. É o carboidrato mais abundante do no nosso planeta. É o polissacarídeo mais abundante do no nosso planeta. Por onde você olha, tem planta e todas essas plantas têm células, obviamente, e ao redor da membrana. Dessas células a gente tem uma parede celular. Muito cuidado, a gente vai ver isso no futuro. A célula vegetal, ela tem membrana e parede. Não é porque ela tem a parede que ela não vai ter a membrana, ela tem as duas coisas, tá? Essa parede celular dá estrutura para a célula vegetal. Eu e você, os animais em geral, temos esqueleto. Célula vegetal não tem esqueleto. E, e o vegetal em si não tem o esqueleto, mas as células têm uma parede celular que permite com que elas se encaixem e permite estrutura ao vegetal. Uma coisa bem importante que você não pode esquecer é que do ponto de vista alimentar e no nosso cotidiano, e aí pensa em Enem, porque o Enem adora pegar coisas do nosso cotidiano e trazer para dentro do conhecimento científico, no nosso cotidiano a celulose é chamada de fibra alimentar. E quando fala-se assim, ó, você tem que comer muita fibra alimentar, isso é importante na sua alimentação, a gente está falando nada mais nada menos de celulose. E tem uma coisa muito curiosa: a celulose é formada por várias e várias glicoses, mas a gente não consegue no nosso intestino quebrar a celulose, a gente não consegue digerir a celulose e não consegue aproveitar essas glicoses como fonte de nutrientes. Isso quer dizer que, por mais que você coma fibra, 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 a fibra não tem potencial nutritivo. Toda a celulose que você come sai inteirinha lá nas suas fezes. É por isso, inclusive, quando a gente come milho e às vezes mastiga um pouco mal, ele sai inteiro. Por quê? Porque ao redor dele tem uma casquinha de celulose que é intacta no nosso sistema digestivo. Você não digere ele e ele vai sair inteiro. Prof, deixa eu parar e pensar um pouquinho. A celulose não é digerida no nosso intestino? Não. Mas então por que ela é importante na nossa alimentação se a gente não consegue aproveitar os nutrientes dela? Está aí uma boa pergunta. A celulose não é importante do ponto de vista nutricional, mas do ponto de vista fisiológico. A celulose tem uma altíssima capacidade de reter umidade, de reter água. Quando você come bastante fibra, seja num alface, seja numa cenoura, qualquer coisa de origem vegetal, você faz com que as suas fezes retenham mais água. E aí, com isso, você tem fezes mais volumosas. E também se facilita o peristaltismo, que é o movimento empurrando as fezes em direção ao ânus para sair. Quando a pessoa não come fibra suficiente, vamos imaginar uma pessoa que se alimenta muito mal, só com pizza, só com hambúrguer, coisas que tem pouco vegetal. Ela come pouca fibra. As fezes, quando estão sendo formadas lá no intestino grosso, elas começam a perder muita água, porque o intestino começa a absorver água e não tem celulose para segurar a água. E aí essas fezes vão caminhando lá e vão ressecando, vão ressecando, vão ressecando e elas empacam no meio do caminho. E aí você pode ter prisão de ventre. OK? Então, a fibra alimentar, a celulose é importante para ter motilidade lá no seu intestino. Aonde que a gente encontra? Nas algas, em quase todas elas, na parede celular, tá? E também nos vegetais. Muito bem. Quitina. Quitina eu coloquei um Nzinho aqui para você não esquecer de uma coisa importante. Ele é um polissacarídeo, ele é um carboidrato nitrogenado, então ele tem nitrogênio na sua estrutura e confere-se com isso uma certa, digamos assim, a versão à água, tá? A quitina ela é super importante como isolante de umidade e ela é super importante como estrutura rígida. A quitina é muito rígida e muito cuidado, tá? Para não confundir quitina com queratina. Quitina é um polissacarídeo, é um açúcar, é um carboidrato. Queratina é a proteína que forma as unhas, é a proteína que forma pelos, que forma o pouco cabelo que eu tenho. Então cuidado não confundir, queratina é proteína, Quitina é carboidrato. Esse composto nitrogenado está presente na parede celular dos fungos, então fungos têm parede celular também, mas feita de quitina, e no exoesqueleto de animais artrópodes. Quem que são os artrópodes mesmo, prof? Aracnídeos, como as aranhas, como os escorpiões, como os ácaros, os crustáceos, como siri, caranguejo, lagosta e também os insetos, que aí tem borboleta, tem barata, tem besouro, tem mosca, tem mosquito, tem abelha, tem formiga, tem um monte de gente. Todos esses seres ao redor do corpo têm um esqueleto externo. Esse esqueleto externo é formado de quitina, da sustentação e impermeabilidade ao corpo. Massa, né? Para a gente finalizar, ácido hialurônico. Super famoso em procedimentos estéticos aí nos últimos anos. Ele também tem nitrogênio, e cuidado. Esse composto aqui, pessoal, ele não é rígido. Normalmente a gente pensa em estrutura rígida, o ácido hialurônico tem uma consistência gelatinosa. Ele é o preenchimento que a gente tem entre as células, entre os espaços intercelulares. Então, entre uma célula e outra, você tem uma gelatininha ali que se chama ácido hialurônico. Isso é exclusividade dos animais, tá, povo? E assim ó, por que, que se usa em procedimento estético? Às vezes a pessoa tem um calombinho no nariz, tá? E ela poderia fazer uma cirurgia, tá? E remover aquele calombo. Ela ia ter que abrir a pele aqui, puxar essa pele para baixo, pegar uma lima lá, uma lixa, raspar o osso, fechar a pelezinha, tomar um monte de antibiótico, tomar um monte. De anti-inflamatório, passar por um processo pós-cirúrgico. Mas existem alternativas. Ao invés de você tirar o calombo, você pode preencher o resto do nariz. Pode fazer preenchimentos que atenuem a voltinha. Seu nariz vai ficar um pouco mais volumoso, mas aquela voltinha não vai aparecer. Esse preenchimento é feito principalmente com ácido hialurônico. Que não tem potencial infeccioso, porque ele já faz parte do seu organismo. Ele é uma coisa característica dos espaços intercelulares. Então, coloquei aqui para vocês: por favor, não esqueça dele, ele pode ser cobrado principalmente nesse contexto de trazer os procedimentos estéticos para dentro de uma prova de vestibular ou até mesmo do Enem. Beleza? Eu espero que você tenha gostado dessa aula de verdade. E se você tem alguma sugestão, alguma crítica, alguma coisa a dizer a respeito desse assunto como um todo, coloque aqui nos comentários. Fica aí que eu tenho um recado final para ti. Tatuzinho, tatuzinha, preste bastante atenção no que eu vou falar para você. Viver bem não é estar livre de problemas. A gente às vezes, de maneira errada, olha para a vida do outro e pensa: ah, aquela pessoa não tem problemas, a vida dela é muito tranquila. Queria eu ser ela? Problema, todo mundo tem. De verdade, eu tenho, você tem, todos nós vamos ter pro resto das nossas vidas. Viver bem é saber lidar com os problemas. Ser resolutivo em relação a eles, procurar alternativas e respostas para solucioná-los. Então pense nisso, viva tranquilo e viva feliz. Até a próxima!